Babado no Quebra Power, treta e polêmica. Vem comigo, eu vou te contar todos os detalhes e muito mais. Agora, pega pipoca, porque tá babado. Oi, pessoal, tudo bem? Meu nome é Juliana Nogueira e esse é o canal. Já contei hoje mais um vídeo com as últimas novidades do Power Couple e da internet para você. Pois muito que bem, quem tá ligadinho aqui no Já Contei, quem é inscrito e não perde nenhum lance, conferiu ontem a live babado que a gente fez por aqui, contando todos os detalhes do que tava rolando no Quebra Power. Acontece que essa história desenrolou e o babado ficou ainda mais forte. E é claro que eu vou te contar os detalhes. Porque você sabe, né? Tudo que acontece nas redes sociais, as tretas, as polêmicas, os babados, a cobertura completa dos principais reality shows, você só fica sabendo aqui no Já Contei. Então, pra não perder nenhum lance, já sabe, né? Rapidinho, 10, 15 minutos. Minutos você fica sabendo tudo. Então já se inscreve, é só clicar no botão vermelho que tá aqui embaixo, ativar todas as notificações, que daí pronto você não perde mais nenhum lance. Mas antes de eu te explicar tudo, já sabe, deixa seu like também porque ele me ajuda demais. Mas agora, entende aí, olha só. O quinto ciclo do Power Couple 6 começou com novidades na dinâmica e mais duelos. Dessa vez, na prova dos maridos, os homens tiveram que né, cumprir a prova e duelar entre si. Dos oito participantes, só quatro cumpriram a prova e um deles já tá com o um pé na DR. Do outro lado, na mansão Power, Brenda e Caroline discutiram depois que os meninos se enfrentaram na disputa. A gente conversou sobre tudo isso na live que aconteceu ontem aqui no canal e você confere nos cards de informação. Pois muito que bem, foi na Domingo também ontem que teve o quebra-power e que rendeu mais uma polêmica. Dessa vez, Mussunzinho acusou Mateus de agressão. A atitude logo foi repreendida pela esposa dele e alguns colegas de confinamento. A briga começou quando a dupla elegeu Brenda e Mateus como o casal que não ajuda nas tarefas domésticas na casa. Tava tão sujo que a gente teve que fazer faxina até cigarro tinha, disse a Carol sobre o quarto alvorada. Eu fumei no banheiro mesmo, foi no dia que ficamos presos no quarto, eu tava muito estressado, disse o Matheus, mencionando o dia da briga, que inclusive fez o Rogério e a baronesa desistir do programa. Os casais continuaram discutindo até que o Mussunzinho falou sobre o mau hálito da Brenda, de novo. Você falando parece que tem um bicho morto. Tem, temos, que, temos aqui um homem que diminui uma mulher, disse ela. E em seguida ele falou: Não tem videozinho de mim batendo na minha mulher, não. Oh, depois dessa acusação, minha gente. Ele não retirou o que disse e aí o casal ficou revoltado questionando a existência desse vídeo. E no final, eles pediram para que a equipe processasse o Mussunzinho. Processo neles, mais um processo, gritava a Brenda. No final, o Mussunzinho foi repreendido pela esposa e pela galera ali do Power Couple, tá? A equipe da Brenda e do Matheus já se posicionou nas redes sociais sobre o assunto. Nele, nesse informativo, eles disseram que não existe isso que não é verdadeira essa afirmação. Porque o que acontece, tá? Não é a primeira vez que o Moçunzinho diz que a Brenda tem bafo, que tem mau hálito, tá? E também não é a primeira vez que acusam o Matheus de ter batido na Brenda. O Adson já tinha feito isso naquele dia da treta toda. E nesse pronunciamento oficial, os ADMs da Brenda disseram o seguinte: em razão dos últimos acontecimentos, se faz necessário alguns esclarecimentos por parte da equipe Breteus, que sempre se pautou pela verdade e transparência. Pela segunda vez no programa, Matheus foi a acusado por outros participantes de ter agredido a Brenda, fato esse que nunca existiu durante o convívio do casal. Imputar um crime falsamente a alguém também é crime, ainda mais quando estamos diante de um crime de agressão a mulheres que faz diariamente milhares de vítimas em nosso país. Tal fato configura crime de calúnia previsto no artigo 138 do Código Penal e não podemos deixar uma acusação tão séria passar impune e não ser combatida. Todas as medidas judiciais pertinentes a essa falsa acusação serão adotadas. Pedimos a todos ofendam que não promovam nenhum ataque ou ofensa contra o casal Carol e no Sunzinho, pois independente dos erros cometidos por eles, eles possuem família e pessoas ao lado deles que merecem o nosso respeito. E a treta, ela termina por aí? É claro que não. Por quê? O lance é o seguinte, tá? A Brenda depois falou, né, que a Carol disse palavras capacitistas quando chamou as outras pessoas de aleijado, de João sem braço e coisas desse tipo. E aí vem uma confusão generalizada. O sozinho falou que a Brenda tem bafo de cocô, que parece que tem um animal morto dentro da boca dela. A Brenda tá falando que ele desrespeita a mulher dos outros. E a dinâmica termina. A Brenda e o Matheus continuam brigando entre si depois que a dinâmica acaba. E a Brenda fala: Isso, agora vamos brigar entre si, vamos fazer o que todo mundo quer, tá bem certinho. Aí o Matheus, eu fiz o que você queria, agora você precisa ficar de boas e não consegue. Já a Carol alertava o Mussunzinho para não ficar alimentando o palco e que ele foi além, mas o Pelanza acha que ele ficou na base do aceitável. Eles querem que a gente vá além, lei. É uma arrogância incrível. E aí a Carol falou sobre esse comentário da Brenda quantas palavras capacitistas ditas por ela. E a Michelle e a Anne disseram que, caso realmente ela tenha falado, ela se desculpar e se retratar. Aí o Matheus estava ali depois com o Albert e começou a falar sobre os atritos que aconteceram no quebra-power e os sentimentos da Brenda. E ele disse que o Mussuzinho fala coisas agressivas para cutucar e ele perder a cabeça, mas que ele não vai entrar nesse jogo. Aí, minha gente, o lance é o seguinte: a Brenda, ela tá muito chateada, muito triste, começou a chorar muito. E aí, sobre a Brenda, o Matheus falou que ela é uma menina super vaidosa. E que fala do, e a fala do moçunzinho sobre o mau hálito dela mexeu muito com a cabeça dela e a autoestima. E aí o Albert aconselhou ele a recalcular a rota junto com a Brenda. E o Matheus disse que tá tentando fazer isso, mas que ela tá na TPM, que os olhos estão aflorados. Então, nossa, é o seguinte: a Brenda depois foi pro quarto, chorou muito, ficou mal, muito, muito, muito triste. Principalmente por ter dito que ela tem bafo. Brenda está muito chateada. Mas os fãs dela estão junto com ela e subiram a tag Força Brenda. É, dizendo que estavam muito chateados de ver ela daquele jeito. Não chora, Brenda, não chora. E aí ela estava chorando por causa do bafo. Babado. E vocês, o que, que acham? Me conta aqui nos comentários porque eu quero saber, tá? O pessoal ainda reforçou que o Mussunzinho é muito machista e escroto. E o que ele fez foi horrível. O que, que você acha? Me conta, porque eu quero saber. Mais tarde, a Anne estava conversando e falando que o Edbala se contradisse no Quebra Power quando falou que o Albert e a Adriana jogavam limpo, já que na semana passada tinha dito que eles jogavam sujo. Ela estava conversando com o, a Michelle e com o Passa. A Brenda, sofrendo muito também por causa do suposto bafo, ela também estava muito chateada pelas brigas constantes com o Matheus, com a relação que ela tem com as pessoas na casa, e a Adriana estava confortando ela, aconselhando quanto a relação dela com o Mateus. Tenso, né? Bom, o Albert depois conversou com a Brenda e disse para ela não entrar nos atritos com o Matheus, porque isso não vai ser benéfico. Já o um Nandinho disse que viu o Matheus lavar louça só duas vezes. E os dois casais comentaram que o Breteus realmente não faz nada na casa. O Nando disse que é um absurdo eles terem pensado em deixar realmente o quarto sujo. E a Eve disse que isso só pode ser de propósito para causar brigas. Então, toda essa questão tem redido bastante entre os Confinados do Power Couple. Babado, né? E você o que acha dessa história toda? Me conta aqui nos comentários porque eu quero saber os maiores babados da internet. A treta completa você fica sabendo só por aqui. Te vejo no próximo vídeo. Até mais. Tchau, tchau.